Você não pode colocar uma condicionante desse? Não. A nave. Ou é reprovado ou é reprovado. Porque isso aí é um momento. Thank you.
Só esse aqui, que parece que foi colocado depois. Esse spray aqui é da época do seu Antônio. Pior é só tirar esse Antônio pra sacar. Aqueles negocinhos lá do Mechão, é obra dele. É o quê? Oratório. Oratório lá do lado, aqui no Maralau. Aquele pequenininho? É meu, seu Antônio? Ah, para. Isso aqui foi o senhor? Não, esse aí não. Não? Deixa eu ver. Sim, isso mesmo. Interessante. Ele mostrou. Que santa que é essa aqui? Nossa Senhora do Carmo sentada. Nossa Senhora do Carmo sentada. Porque tem diferença sentada em pé? Ah, esse jeito aí é muito difícil. Eu olhei de mais assim. É assim? É. A santa fez também? Não. Não. Salva a vida. Salva a vida. Vamos fazer a parte da 3674-0107 ou 3674-0107 e 0800-283-0107.